Como é que é, Pips? Tudo fixe? Como correu? Tá fixe, tá fixe. Foi para Portugal, só, Miguel. Que gays, mano. Fogo. Puto, vocês estavam bem excitados que eu viesse, mano. Para vos ensinar a jogar ou okay, quê, mano? Fogo. E agora estamos todos a lançar para o dono, agora. Como é que é, rapaz? Tudo fixe? Cole Gume. Hã? Chama-lhe Martins. Glumir. Martins. Mano, Ok. Como é que é? Tudo Patinho. fixe? Martins. Patinho, patinho. Hã? Que é que disseste, puto? O teu microfone está bem polido. Martinha! Ah, ok. Então, mas eu chamo-lhe Martim, tu disseste. Não, chamo-lhe Martim. The fuck, nada a ver. Tu disseste Martins. Disse o quê? Eu disse. Ah, ok. Disseste Martins, puto, Cala-te, vocês andam bué drogados. Esses gajos aí, puto, esses gajos andam fumam bué. Esses gajos andam a andar na veia, na coca. Pronto, lá tenho eu que ensiná-los a jogar outra vez. Enfim, eu vou oh, para Miguel, podes 2, não eu vou fazer para merda, 2. querida, por favor. Ei, esqueci-me de trocar de skin, ó, oh, puto, vocês são bué gays, mano. Sim, mas essa skin é bué poser. Estou na 4. Fogo, mano, que nojo. Quem é que estás a usar, Bruno? O A anjo? E yeah, a do anjo com uma picareta, com a picareta aquela vermelha da justiça, o que é que foi? Olha Vai só, trocar ninguém por ia, que mim. merda, mano. É o quê, Martim? Eu vou só olhar aquele sítio, mesmo só para buscar. Eu vou aos jogos da fila hoje, por ser. Yeah, Maior também. Eu também. Porra, mano, que gays. Muito para o 4 está lá, Miguel. Muito para o outro. Eu estou a ver isso. Ai, minha mãe. What the fuck, mano. Entrei e já buguei. Já buguei. Já buguei. Oh, Miguel, tens a minha rosa preferida. Tenho a picareta que o Bruno queria que eu lhe oferecesse. Qual? Aquela picareta. Aquela daça que eu queria que tu me ofereces. Tu tens essa picareta? Olha, já. Ah, tu és bué gay. Vocês sabem fazer o bug. Dá-me a minha nossa preferida, Miguel. Olha, vocês sabem fazer o bug de ir para a ilha. Sei. Népia. É tipo, vais para você de respawn, metes uma pirâmide, ficas bugado. Ya. Depois, quando dás respawn, vais para outra, faz a mesma coisa e vais a respawn em vez de lobby. Bem louco. Interessante. Mas eu não vou fazer isso. Tu vais a bugado. Oh, Miguel, sou eu. Sou eu. Aí capunha, mandas-me com caraças, ó Bruno! What? Eu tenho colinas, puto! Começaste a minigame e eu fui parar a colinas, what the fuck? What the fuck? Peraí, vou dar clip e vou me meter para o sapo. Sabes porquê que estás em colinas? Fuck, eu estou bem alagado. Sabes porquê que estás em colinas? Não, porque é Xbox. Ah, puto, cota está. Ah, puto. Eu nem tinha caído direito, do nada tu sacas mim ninguém. Miguel, mano, eu não posso. Vai pé no cu, Miguel. Para! A violência não é solução. É, cala-se. Porra, andas bem por cima, eu não tinha arma, eu estou a dar uma. Tipo uma pizza, mano, vocês deram vontade em mim, estás a brincar. Ok, sou baguei. Eu vou já para tilt. Eu também estou a ir, já para só para matar esse rapaz. Oh, Bruno, rapaz. Não começa outra vez que eu vou cair daqui. Eu preciso de apanhar a minha arma. Mas já os ganhei. Puto, vais ver, vou dar um. Tipo. Estou a ir para tilt, só para matar o rapaz. Não tem problema sair e eu estou a chegar. Né? Tipo, não tem para tilt, um dia olha, estou a chegar aos jogos acedores. Eu estou a ir caça, também, rapaz. Só que está um boi da vagada. Não sei porquê. Vou falar a sério, só que as minhas casas não estão todas carregadas. Oh, Bruno! Ah. Ao menos eu consegui as balas quando começaste a caminhar ninguém. Consegui as balas, ao menos. Claro, eu penso em ti. Bruno, era a foto que eu te mandei. Mas o que é que foi o jogo? Olha como é que estão as casas para mim. Vai do porquinho, são mina. Passa para mim para chamar-me gay. Ia, Bruno, esquece. Surgir. Mesmo a dizer comigo, ele está com o pulso.
Não vão dizer comigo, ela é pussy, mano. Eu não sei porque estou tão lagado, caralho. Deus assim quis. Ai, amigo, ele saiu, puto, outra foca. Ele saiu, puto. Bem, olha, vamos ter que sair. Não, puto, não saias. Puto, estás doido. Temos de sair. Na outra partida, o gajo também estava lagado. Bem, olha, vou ter que vos matar uma vez, né? Para depois sair. Onde é que estás? Está a vida a rachar-me já. Oh, puto, estás tão roubado, mano. Oh puto, o que, mano? Não vale, tu sabes utilizar melhor essa bosta que eu. Comecei a utilizar essa bosta hoje. Oh puto, que nojo. Porra, no scope. Estou apanhando no scope, uau. Calma, também estou. Uma scope também de esquerda. Panelas de pizza. Se eu cheirar leitinhos. Não sabes jogar, estás com inveja. Ah, coitado, fui eu que te ensinei a jogar. Punha, puto, eu odeio os gajos que só ganham airground tipo a fazer basezinha, puto. Toda vez que os gajos chegam airground a fazer basezinha. Este gajo é bom assim. Vamos fazer qual é o puto. Peraí, o Miguel está-me a ligar. Ya. Ya. Fogo, puto, tu és bom aqui, porque é que saíste também? Fogo, mano, que gaze, puto, só nos fazem perder tempo, para não ler. Vai, anda lá. Ai. Puto, fogo, estás a brincar. Quem? Oh, puto, os teus prédios estavam normais, mano. Estavam o quê, Zé? Vai, desliga a chamada. Apanha no cu. Bruno, vai ao WhatsApp, outra vez. Outra vez, mas achas que eu não tenho mais nada para fazer da vida ou okay, quê, mano? Estás a ver tipo essa skin aí? Uma cabeçada que te lixe. Acho que vou dar refund a esta skin que eu tenho agora. E pôr mais 10 para comprar essa. Olha porque. Pá, essa skin é bacana. Curto bem dessa gaja. Vai, bora lá. E agora, puto? Já mais na gana. Oh, Bruno, dá-me a obrigado. Oh puto, se vocês são boi. Oh Martim, podes trocar de equipa. Martins, muito obrigado, puto, curto para ti. Obrigadão por mudar de equipa. Estou na 3. Estás de. Perdeste os 3? É lá. Não, estou na 3. Sério. Perdi os 3. Só que ainda sobra uma, calma. Do rabo. Não, é. É uma outra cena. Qual outra cena? Da boca? Não, a parte da frente. Ah, o umbigo. Yeah. Não, a parte de baixo do umbigo. Ah, aquela banhazinha que todos temos. Não, é aquela parte que engorda na gaja, na cama. Ah, o dedo. O dedo tão bonito. Ah, na dura de fibra. Para dançar, já não se compra essas ventas. Ih, olha ali a cena. Oh, olha aqui. Olha a propósito, tanto que queres. Olha aqui. Não vou. E agora? É assim. E agora eu matar-vos só porque me apetece. Era bacana, não era? Não deixo, eu sou muito bom. Sou muito bom, cara. Por acaso, acho que o Martins já vai ver fixe.
Pois joga. Isso é porque ainda não me viste a jogar. Mas eu sei que vou dar um headshot naquele gajo. Rapaz, não, não me mates, rapaz. Estás muito chitado. Não, eu estou a mirar naquele gajo. Não tenho espaço. Porquê vocês têm rifle de caça, mano? Rifle de caça é para pôr os copos. É tipo para fazer assim. Não, o rifle de caça é para fazer isto aqui, ó. Yeah. Vou caçar, eu vou fazer isto aqui. Boa, muito mal, muito mal. Ah, quase. Acertei, ao menos. Eu acertei, tu não. Olha aí, ó Miguel, tu és tão gay, mano. Ai, eu estou mal gay. Que tiro. Ai, eu estou mal gay. Ah, não. O shotgun também é. Isso é mal gay. Ao ofender. Tu és tão gay. Puta, eu estava a voltar com o André, vês tu com esse cheiro a leite da boca. Esquece, agora. Eu vou para Tilted. Já está tudo. Eu não vou para Tilted. Porque eu sou Tilted. Tilted sem mim não é nada. Bruh. É de chato como amaste, amigo. Mano, eu estava parado. Se tu não acertasses isso, eras o pior gajo do mundo. A minha conselha é gelo dos pés, mano. Vou dar o headshot do Miguel para o pé. Tenho uma mosca no ecrã. Tenho uma mosca no ecrã. Mayday, mayday. Tenho uma mosca no ecrã. O gajo bem preocupado da vida, mano. Mayday, tenho uma mosca no ecrã. Pedido de ajuda. Oh rapaz, não mates. Oh puto, este gajo assustou-me bem, mano. Mayday, tenho uma mosca no ecrã. Ok, já chega, André, já chega, não me chico. Não, mas meteu muita piada, sinceramente. Deixa-me apanhar o meu lama, Miguel. Puto, vais esperar a segunda cena para a puta. Eu quero ir fightar com alguém. Espera aí, rapaz. Eu reparei. A tua vida é tua. Ah, puto, se me acertares, mano, levas um. Um bajor. Olha esse rapaz a roubar. Batota. Espera aí, buguei. Olha aqui. 360. Ah, viu, meu puto, vocês estão a andar juntado em mim, esses parneleiros filhas da mãe. Espera aí, se eu comprar um outro grupo. Ah, puto, como é que isto é possível, mano? Pai, eu não se culpa, é técnica. Técnica o quê? Seis cagado, é técnica. Já, tu quer. Não dá um lugar! Piramidinha, oh puto, o quê, mano? Oh puto, este gajo é tão cagado, mano. Oh puto, a sério, mano. O gajo literalmente acertou-me todos os tiros no scope. Eu pensei que isto aqui não tinha dano de queda. É de shot eagle, puto. Isto tem dano de queda. Eu estou só a parar e tu matas. Ei, oh puto, isso é bem podre, mano. Puta, é tu um headshot de eagle que tu também empolgaste pela cara, por uma cara nova, puto. Eu parado. Agora imagina que tivesse parado o quê? Estava a andar na direção. Puta, deixa-me quebrar a trap. Chique, já. Puta, tu disse, pá. E diz, tem uma mãe. Puta, tu disse. O que é, pá? Não me deixem comprar traps, pá. Porque está a minha mãe. Vou contar a minha mãe. Ah, ganha um bocado de grão, eu deixo. Top.
Puto, eu parti a casa do relógio. A tua vida é um silêncio. Não sei quem estava aí, mas eu parti uma treta, por nada. Graças a vocês falharam um tiro. Que bom. Oh mano, fogo, estou a levar tiros nos três, puto! Ah, puto, vamos nos apanhar com os seus panelos. Vocês agarravam-se todos juntos. Estou a apanhar pedras das águas aqui. Puto, estava a levar tiros dos três, mano. Te cala, tu estavas a disparar também, não estavas a dizer? Eu não estava a disparar. Oh, outro! Não. Agora ninguém estava a disparar, era só eu que estava a lutar com ele e ele... Não, eu estava, eu admito. Sim, puto. Então, mas é normal, estava a lutar contigo. Agora os gajos estão a assistir, estão a disparar na mesma. Eu estava a comprar traps. Tá bem. Ninguém disparou. Vocês são de comprar traps, como é que tá bem? Eu comprei traps de outra máquina de vendas. Puto, puto, para de comprar traps, por favor. Eu não paro de comprar traps. Trap é vida. Tu é que não tens vida? Até não tenho, estou subindo e funciona. Eu estou a mãe com muita vida. Ai. Mano, eu vou descer aqui. Ela decidiu suicidar-se quando tu nasceste. Puto, juro, eu acho bem que tens 5 anos. Eu não tenho 5 anos. Não, mas tens pai uns 15 anos. Não, porra, pôs a pirâmide em mim. Viram, essa aqui não está, só destruir! Não! Putz! Larga isso! Oh mano, que bosta! Oh Miguel, tens mesmo paneleiro? Porquê é que me tens dando queda nesta shit, mano? Puto, não era eu o líder? Nem eu. Era o André. Não era, eu dei a parte do Bruno. Quer dizer, a parte do Bruno, mas onde se caixa, fica mais pesado que a minha parte do Bruno. Faz sentido. Do meu ponto de vista, faz sentido. O que acontece a mandar uma sniper em uma vez? O quê, meu? Não vais parar. Agora óbvia com cabeça de pila. Pokémon. Coisa de porco, estás a rechar eles enquanto eles estão a fight, não quero saber. Disse que agora o gajo vai tomar a fatal sozinho. Eu acho que o gajo vai fatal sozinho, Miguel. Ok. Oi, quem é que está aqui em baixo? É o Miguel, para variar. É o quê? Estou aqui a fazer uma cena, só para ver. Ah, então... Mas o material está a ficar escasso. Normal, não sabes combater, só sabes é construir. Para! Ah, eu vou... Puto, quase morreu de fantasmas. Já estava a esquecer que ia me fantasmas nos seus filhos. Volte. Por acaso, esse gajo não sabe como é que sabe construir. Errou! Como é que a minha Evelyn vai estar por aqui agora? Eu gosto do material, eu estava a construir. Estás a construir, tu não combates, puto. Vês, Bruno, é isso? Estás a dizer que estavas a dar peito com ele para não meter. Não meti, agora estás a disparar contra mim? Mas eu morri. Toma, eu morri. É isso, cai lá em cima, é a mesma cena. Deixa-me só apanhar este carrinho. Parece que eu... Ya, ótimo, mas eu concordo.
madeira, estou bem. Fogo, tinha 900 de madeira e 999 de madeira e 999 de jogo. Apareceu esse mob construtor e gastei tudo. Uau. Também a única coisa que eu tenho de fora é a cabeça. Era sempre desgraçado. E foi onde eu acertei. Pois foi, também não podia acertar, também não podia acertar mais nenhum lado. Isso foi o que ela disse. Aí eu estou muito quem então mais? Olha aí, olha como é que o gajo me está a tratar, Miguel. Vou começar a estigar o gajo. Olha, olha, vim apanhar madeira, não vim fazer nada. Quer ver? What the fuck is that? Missile damage. Eu também. André é muito perto. Outra vez, vai. Outra. Vai. Peraí. E eu, puta, isto aqui virou-se tudo. Eu não consegui. Nós ainda vamos morrer por causa disso. Não vires essa bosta, boy. Eu não consigo disparar. Tens que ir a direito. Meter tipo a cena direita. Estão aí. Ô Miguel, estás-me a desiludir. Pronto, fiquei 51 de vida. Não, também eu estou 51 de vida. Olha, queres buscar o outro carrinho? Vou buscar o outro carrinho. Hã? Vou buscar o outro carrinho, Bruno. Estava a 3 de vida. Vai, dá respawn e vais buscar outro ganho. Vou dar respawn e vais buscar outro ganho. Queres conduzir tudo? Ai não. Deixa eu tentar, Bruno, agora. Bruno, onde é que estás? Ah não, que isto aqui não dá. Não dá mais. Ah, tem aqui mais um, posso. Ah, Bruno, chiva de lá, onde é que vocês estão? Só uma vez. Espera aí. Onde é que eles estão? Onde é que eles estão, Bruno? Peraí. Onde é que eles estão, Bruno? Ai, está ali, vai! Dá um sprint nesta montanha, para trás! Não, puta! Aí, peraí, sim, desculpa! Bora, vai, cara, bora! Peraí! Ei, andas chungas! Já tinha deixado a ser, não quer saber, não me roubar aquilo assim. Estava a ser coisa por dois. É lá, estava a ser coisa por dois. Pois é, um pelo cu, o outro pela boca. Ai, oh puto, eu sei que fizeste isso, mano. Oh puto, isso foi bué porco, mano. O quê? Ok, está-se fixe. Ih, estou um de vida. Fogo, André, nem acredito que fizeste isso, mano. Eu disse que não há vida que está algo. What the fuck? Estava um de vida e um de chill. Oh puto, esse gajo é uma kill e está a soro, puto. Oh puto, eu odeio. Dá mais também aqui e ainda estás a soro. Mano, eu dei-lhe 100 de vida, mais um de tiros de munição. 100 de vida, é uma coisa. A cena é que eu caí do prédio, ativei a cena, mas só ativou. É que me está a disparar, meu. Pronto, isso eu tirar com o André. Queria se fumar o coxo, não é? E não anda.
já estava. Chamavas na Deagle? Chamavas na Deagle? Oh, puto, foi um headshot em cada um. Bob. Bob. Tinha que ser o porco do Miguel. Tinha que ser o cheiro do Miguel aqui em cima de mim. Tiveste uma sorte, André. Isto travou-me, juro-te. Puto, eras bem cu. Já passei, esquece. Queres me vir-te lavar o cu? Tens de lavar o cu mais vezes, Miguel. Isso é um amigo. Não vai pé no cu que eu tenho mais que fazer que estar a gastar-me atrás contigo. Puto, impossível, mano. Eu acho que ele é de chato, nem percebeste onde é que veio o tiro, puta. Estava a dar pesada. Não estava a fazer essa trap. Puta, já levei tudo. Oh, mano, já eu tinha de levar tudo. Headshot com mais de esquerda para tu. Eu tinha de levar tudo. Ia dar outro trap. Pus a outra uma trap praticamente. Ficou bem rápido. What the fuck is this? Isto é bem fixe. Oh, a sério. Oh mano, essa Deagles é. Eu vou comprá-la. Fuck, tu estás a spamar-me também? Tá, ficar em nós. Foda-se, uma meia. Eu vou mentir de esquerda que nem percebi de onde é que veio de tiro, puto. Puto, vai andar lá, Miguel, foda-se. Já, foi fixe, mas o Bruno... Deixa-me de onde é que veio, puto. O Bruno também já estava a soro. Ah, puto, fogo, acabei de aterrar, mano. Não venhas, juro. Estavas a vir. Que chato, velho. Estavas a mirar em mim, caralho. Cala-te, burro, ainda nem tinha pegado na sniper, estás a falar o quê? O que falhaste? Só desculpas. A teoria da conspiração estava certa. Eu leio, velho. Eu leio sempre, às vezes é que não respondo. Não basta 50 de chuva. Não basta mais chuva. É irmão. Obrigado. Muito obrigado por preocupar-te. Queria que gaste a tua soro. O quê, pô? Obrigado. Oh puto, que é isso? Estou agora a segurar-me de trás e eu tenho que ir de choque para o fundo do meu. Olha o Hacker, olha o Hacker. Como assim? Já está cheio de shield outra vez. Ai que tiro! Robana, roda isso! É não! Tem que eu só sei construir, agora não vou construir! Bora, anda para aqui, eu estou 42! Dá um tiro de digo que não vais perceber!
Ai, André, que burra! Mãe? Ah, puto, o quê, mano? Tu nem sabes como é que me estás a acertar, puto. Estás a disparar boia à toa, mano. Estás a ser MG, puto. Spammer, puto. Tu és boia spammer, puto. Mano, vocês já destruíram que eu estou. Tu és spammer, puto. Nem sequer tinha construído. Ah, puto, esqueces que esta bosta aqui não tem. Oh, puto, fogo. Mas quem é que teve a incrível ideia de meter dano de queda, mano? Mas tu? Fui eu nada, puto. Estás a brincar? Puto, dando queda é tão nojento. Eu só caí agora porque pensei que ia aterrar e ia te mandar a ganda de tiro para meus fones. Eu estou gajo junto, puto. Oh, puto, que porca, não é respawn. Eu vou dar por tudo. Puta, está a tirar-me fora. Pode levar a ser contigo, vou dar aqui ficar no meu segundo. Ai, vim aqui. Ai, eu ia pôr a ceninha, mas não conseguia tempo. Meu avô, a minha avó também, se tivesse colhões, era meu avô. Tu só constróis, eu sei nem que tu nem nas battles, só constróis mesmo. Olha a puta. Puto, só constróis, puto. Tipo, nas battles. Ah, e vou te contar a grana que é que esporas, faz sentido. Bora, sem construir, quer ver? Não aguentas, né? Não aguentas a pressão. Ó, vês? Constróis logo. Ok, mano, eu não vou sair. Uma merda. Mano, sempre que vens morres, putz, para mim não me afeta nada. Eu sou morreste de propósito, estavas a sobra. Ai, que fogo! Para de construir, sócio, fogo, que chato. Para de construir, mano. Olha estes, mano. O gato, tu disparas para a frente e acertas-me. Oh, putz, que nojo. Mano, estás muito aziado. Putz, a cena é que vocês disparam um boato e acertam. Ele ia dar respawn, eu tenho quase certeza. Putz, estragaste tudo. Eu sei, a ideia era essa. Vai porco, mas eu cresci completamente, puto. Tu foste vai porco. Ah, puto, eu assim. Tu vês que estava parado e não me matavas, talvez. Fiquei, eu estou. Tá fuck aí, abaixo da construção. Que podre dizerem que é outra, caralho, que podre. Diga-o, pronto. Puto, é que é uma fucking. Ah, puta, sério que fizeste isso, mano? Eu nunca aterrei em cima de ti. Sou pussy do caraças. Mas o gajo aterra, puto. Puto, isso é bem nojento, mano. Tinha acabado de ver um slurp, mano. Para construída. Ah, não, olha. Puto, se dá para construir, porquê é que eu não vou fazer? Puto, estás para construir, tu não dás battle, puto. Literalmente. O que é, puto? Dá para construir, eu faço o que eu quiser, João. Ora não. Que? Não é verdade que este gajo só constrói nem dá combate. O gajo só constrói. É que o gajo só constrói. O gajo tipo só fighta quando é grande, sempre podre.
pago para construir e preciso de tudo. Cala-te. O que, mano? Headshot. Oh puto, passaste a minha parede. Oh puto, estou a sair do jogo na tarde, puto. Fogo, mano. Puto, para de spamar a spamara. Para de construir. Combate-me com a tua sora, puto. Oh puto. Essa aqui devia ser minha. Mano, eu abri o paraquedas. Cliquei 30 vezes no espaço. Não aconteceu nada. Eu tirei-lhe 30 na vida, pode ser. Ah, então, mas isto é gangbang agora? Então, ai, ai. Tá a tratar mal a tua mãe. Puto, nem sei onde é que eu... Ah, puto, para de passar as construções, mano! Ah, puto, juro-te, vou sair deste jogo. Patinho. Anda-se, puto. O gajo passa as minhas construções, mano. E vais dizer que eu tenho culpa? Porque não te aquecem, puto. Então, eu quando sair do jogo também não vou ter culpa, apeteceu-me. Anda-se, mano, que nojo. Pois é, estes cheiros a cu que aparecem assim, por trás. O Martim vai. O Martim a olhar para mim no ar e eu prego que anda a ti. Então estás aqui a fazer o quê? Oh! Eu sou. O Martim vai para a cama. Pronto, está aqui. Viste quando é com o meu rio, faz sentido. Se não é para a esquerda. Estás-te a rir, queres o próximo, putz. Oh Bruno, dá-me a trampar nesse gajo. Não consegues ser tu. Não, porque eu não sei onde é que estás. Ah, agora sei. Ei, agora vocês estão juntos contra mim, não é? O que, mano? Não pude ter 120, mano. Oh, puto, juro-te, vou sair deste jogo. Eu estou a 4. Vejo. Oh, puto, que é essa bosta, mano? Eu estou a 4, estou morto. Tu estava parado e mesmo assim falhei a bala. Oh puto, agora chega este e aterra por cima de mim. Ai, Miguel! Tá bem, eu desço, o que esta desce? Ai, meu pai! André, foi proibido. Olha, mas eu pensei que estava com o choque dentro da mão, mas estava com o bicho. Dois! Estante. Estamos todos, claro. Está toda a gente contra ti. Não estou de quadro. Quem é que joga agora, hein? Que bola na testa. Até começar a... Até continuaste a andar. Estou morto, mano. Eu tenho 20, sim. Mano, tá. Estou morto. Eu tenho... Quantos, meu? Quantos? Ou sou se Como assim, Martim? Porra, pus dois trepes. Mas eu estava no canto. Quando é no canto não acerta.
quarto, ninguém sabia. Temos 15 Bruno. Tu podias conseguir de qualquer forma. Dois também, é isso, dois. Venham dois, venham. Deixei o Bruno Assur e mataram, não quer saber. Bala! Capinha de bala que me... Ai, é má. Ma... Oh, Miguel, tu pagas muito. Peraí, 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 peraí. Bota-te uma brama da tomate. Mata, não te mata. Olha aí. Espadaça. R. Ó. Respeito. Até que já é a segunda. Quando tu soltas, vamos sempre. Um gajo nem pode saltar em paz. Boa, obrigado por serem miar. Um gajo nem pode saltar em paz. Ai, Bruno. Ai, Bruno. Juro-te que sorte. Putz, que isso! Eu já tenho que pensar lá por aí. Também não jogas nada, que eu estou a esperar. Ih, esta foi muito mal. Agora, tá, o gajo está atrás de ti, Alba, não, esboa. A minha árvore, deixa-me partir a madeira. Oh, tu perdiste a minha árvore, Zé. Não tem material, não, meu. Okay. Putz, o Bruno é. Salta, desvia, salta, desvia. Puto, eu deixo gajo. Ok, yes. I guess, like, ok, buddy. A série Z estava a mirar no André. Não tenho culpa. Aí não tenho culpa. Grande resposta. Oh, oh manuco. Eu vou sair muito deste jogo. Boa que a tua mãe diz quando tens uma má nota. Ai, não me tens um. Sai da story. Passa o dia todo a jogar Fortnite. Não é para as aulas. É preciso construir, mano. Fogo. Vergonha, mano. Dois gajos a spamar. Eu nem sabia que era ele quando eu tirei a altura. Sério, puto. É rígido. Perdi o Martim de vista. Onde é que tem mais kills? Não é que tem que ter mais kills quando eu pudesse ir ao chat. Bruno, estás a ser um cagão, juro. É que passa tudo ao lado, caralho. Ah, sou eu, a sério. Puto! André, tu não foste para aí. Também apanhar o lama. Preciso de material. A mãe que estás no cu do mundo, onde é que estás, puto? Tenho tilt. Ah! Oh puto, estavas no bueco! Desborrei-me todo quando me deste esse tiro. Desborrei o bueco, quando me dá uma vida de esquerda. Ah, bom, não sabe fazer isso, mano. Uau. E caralho, essa pump? Parece que o Bruno está a fazer um challenge só de eagle, puto. Tipo isso. Será que podemos considerar que o Deagle é uma arma de spam?
bocado para ter uma cotação logo. Aham. Está a ver se não é para também é spam? E puto, eu ia cair numa árvore. Opa, deixa eu apanhar na madeira. Não posso apanhar a madeira em baixo, faz fogo. Puto, 39 de dano headshots, uau. Um headshot, me arrependo da coisa que aparece amarelo, estás a ver? Amarelo, que é meu headshot, 39. Fogo, mano, não queres ter mais porcos? Pau. Não, é suficiente. E o gajo. E o gajo vaza agora, com medo. Miguel, vai pro puto. Fim de semana, mano. Como assim? Bruno, eu estava a sur, estava a 30. Chupa-nos! Mas já me rascas que eu fico aqui a olhar para ti. Tu me chorou quando nasceste? E tu também vais chorar, cara. Eu ainda também vais chorar, cara. Mas só te digo, eu vou te matar. O comigo, ele tem que fazer uma prancha e andar. Uma prancha e andar. Oh, mano, oh, puto, porquê que a diga ficou sem balas, boy? Deixa ver a snap. Tava a jogar Deagle, o gajo mete uma trap, eu vou para disparar da Deagle, zero balas. Já viste? Sorte. Assuma a responsabilidade, não. O que? Tu passaste a minha parede? Acho que o Miguel não se chupou porque é atrás de mim. Não, por acaso eu só ia atrás de mim. Oh, headshot. Tá bom, não? Oh mano, oh puto, segunda vez que vejo para a minha fucking construção. Morri. Ah, ok, ok. Já sei, boy, já sei. E yeah, agora tá fixe, tá fixe. Oh Miguel. Nem sei onde é que estás, André. Não tens de me virar da minha snapper, mas sabes onde é que eu estou? Não, tipo, eu estava... Quase que morri a fodemar, foda-se. Ei, zumilos! Porra, mano! Snapper é anti-André, está comigo! Ou então sou eu que sou uma merda, mas... Ah, eu vou te matar, não.
armário aqui. Ainda morreu por um headshot de Deagle, putz. Mas é que aí na minha trap. Eu não acredito. Chupa-me! Ai, estava aqui. Eu queria morrer de pandemia para o meu. Ai ai, fogo, mano. Eu pensei que aquele quadrado era só cenas minhas. Eu caguei-me todo. Também eu pensei que uma coisa para ver, mas afinal não. Headshot, chupa. Puta, sério. A cena é que eu estava a partir isso, mas nem sabia que estavas lá, Bruno. Estava só a partir. Que headshot! Também não tinha muita vida, né? Mas foi headshot na mesma. Tinha 20 de vida, 50 de... Não, 20 de shield, 50 de vida. So how are you doing? O quick scope, puto. O scope do Famigal. Yeah. Que no scope que me mate de esquerda, mano. Que no scope de esquerda, puto. Jesus. Mano, estou péssimo. Porque tens que as mesmas kills praticamente, olha lá. Cagado? Oh, porque este gajo é um cagado, mano. Juro-te. Nunca acertes este shotgun nele, boy. Fuck nojo. Aí eu puto caí. Não dá para ver aquilo. Oh, sério, puto. O gajo está a soro. O copo, puto. Porquê nós estamos todos com as mesmas kills, puto? Estamos todos com as mesmas kills. Mano, estou a ser rochado. Estamos todos com as mesmas kills, puto. Estava a 3 de vida. Eu estava a 3 de vida. Mas foi preciso de 5 shields. Mais? Ai, já estou surdo, esquece. Ah. Ai, ganhou. Para de amar as kills, puto. A cena é que eu estava bem longe. Eu estava bem longe, tirei de 14. Onde é que vocês estão bem longe? 14, eu estava a 22. Eu não sei fazer isso. Ai, mano, não. Por que tu saltaste? Eu bem estava na cabeça. Kills, putz. Amigo, já ganhou-me 2 kills, putz. Tomou-me 2 vezes a de Martim, putz. Não estou obstinado, agora já estou chato. Esquece. Oh, mano. Ok. Mais uma kill. Destruiu-me o chão. Oh, putz, o que é, Miguel? Oh, putz, Miguel, é para pôr cá para cima, putz. Pá, acontece? Não acontece nada, deixa essa porra. Ai ai ai, constrói. Bruno, peraí, peraí, deixa-me colocar a sniper. Quem é que vão um headshot? O
podes morrer. Ai, ó, mano, fogo, anda gamanço. Foi gamanço, André. Ah, aquilo que é? Tão de lado. Guana! Ui, vem, podes arrebatar ou vai? Não sei, gostaste de escalar a Maria, finalmente. Que sabes que eu vi-te, Bruno. Eu sei que tu me viste. Porque estavas a mirar em mim. Yeah, mas a cena é, eu vi tipo a tua bala aí para a direita e fui para a esquerda. A minha faz efeito. Sabes que aqui é tipo Oliver, Benji. Ah, obrigado, para o que canto. Não sei onde é que estava. Oh, fogo, André, mais. Puto, fogo, mano. Eu só queria matar o gajo, puto, que chato. Fogo, mano. Como agora a medida que ninguém fica com a minha kill? Acertei, ah, mano. Vou ficar sem material, pô. Ah, puto. Perdi os integrais de fogo. Liga na bait no Bruno. Mano, que barulho é este? Novo jogo da RFM. Sério? Toma, chupa-me. Foi demasiado bem jogada, Bruno. Sim. Eu nem vi essa, mano. Vamos apanhar material, fogo. Vocês jogam tipo de comando? Jogo comando? Yeah. Pô, mas vocês jogam pra caralho? O Martim joga no PC, mas ele não joga no PC. Oh, caralho, nós estamos jogando novos, Não, porque vocês a jogar por, no comando é isso aí, é bom. Será que vocês são? Não é mesmo, Bruno? Tipo, o aim e isso tudo? Yeah. Yeah, yeah. Será que vocês são? Like. I bounced up the levy, like. Puto, mas deixa eu ver quem ganha, que isto aqui está bem reunido. Meu Deus! Ah, eu estava aqui, se era meu. Eu assim, ah, vamos tirar desta trap, mas depois morri na outra. Ai. Não! Puto, eu não acredito que é isto. Oh, mais um por cima! Ai, pegou um material. Que é isto? Oh, puto, por que é que não tem. Ah, não é que eu não consigo levar para aquelas, puto. Por que é que não vejo ninguém? Lá em baixo, vou subir agora. Lá em cima. Que sorte, estão, Bruno. Vocês estão aí a campaninha. What the fuck? Já nem enchi o tanque. Não, mano.
Olha, eu vou dar gás. Ai, eu puto. Oh mano, que nós dizer, punha-se boi. Eu nunca aterro por cima de ninguém, aterram sempre por cima de mim. Juro-te, vou começar a fazer a mesma bosta que vocês, boi. Dá-se que nós. Punha de reis. Punha de reis nada, boi. Já sabes como é que é. E tu continuas sempre a fazer a mesma bosta. Miguel também continua às vezes. Puto, quase às vezes, quase que é, mano. O Miguel ainda não aterrou em cima de mim. Nem eu aterrei em cima dele. Puto, mas até é ti, tipo. Não está a receber de mim, não está a receber de outros também. Puta, eu estava a ser, mas assim... Ah, eu sei, foi por causa da snipada do gajo. Foi a snipada que eu te mandei. Ainda nem tinha posto vida. Headshot de Eagle, mano. Nem sei... Não, oh puto, fiquei sem materiais, wey. Fuck, mano. Já começou, mano. Não dá. Não pude. Pô, puto, só sabem roubar aquilo, mano. Uma faca de background. Finalmente. Ele está a ganhar. És tu, com as skills também que roubas, até a minha avó. Já me aterrou em cima. Olha aí, puta, eu tive paraquedas, mano. Ele está a palmas agora. Ai, eu não morri, puta. Mentira. Ô Martinha. Estás aquele tiro que eu falei de canhão de mão? Nossa, não é assim que eu falei? Eu parti aquela trap que me deu... Que me... Não, o Morty está muito a sério, puto. Quem é que cortou a vila inteira? Eu estou a sorrir, não? Tu estás? Eu estou a sorrir, deve ter um headshot de canhão de mão. Viste aquela shot que tem? Não, estava no kick-ante e deram um headshot. O Bruno estava a sorrir em cima e tirei de 100 mesmo assim. Tu não dá sorte. Oh mano, este não fez isto, eu estou com medo, caralho. É isto, barulho é fixe. O barulho da arma é fixe. Roubou as duas kills, caralho, como assim? Calma rapaz, calma. Já me acertaram, boy. Foda-se. Puto, foi o André, mano. É o André que está. O quê? Puto, que é em cima não, puto. Eu vim ganhar ele. Foi o gajo que eu vim em cima, puto. Mano. Ah, fizeste o quê agora? Eu caí em cima do gajo, por o gajo também caí em cima de nós. Sério, mano. Foi o burro de foda, mano. Eu pus o grego e aqui é tipo mal.
que tiro que mandei. O André está, acho que com pouca vida, já te mandei 3 tiros. Headshot. André, que horror. Miss. Como é que é, Diego? Tudo fixe? Estava tão bugada, gente. Mas um facto. Vocês já repararam que vocês estão de secar e eu estou dando 4-1? Já reparaste que ninguém te perguntou nada? Já reparaste que ninguém disse para a opinião, chama a minha opinião. Escolha a tua mesmo. Tipo, já, ninguém te obrigou. Eu sei, fui eu que te meti a sur. Tenho você todo o direito de te matar. Oh, não vais fazer isso. Puta, eu tenho que ir buscar materiais, já disse. Ai, eu não tiro o botão. Tenho mais skills ainda. Ai, o que? Eu mandei 360 mesmo assim, sortei headshot, mano. Tá, putz, se eu tivesse todo o shield, boy. Eu só tinha 98 de vida, mano. Se eu tivesse todo o shield, tinha-te matado na boa. Calma, eu não vou aterrar atrás de ti. Cagado, mano. Cala-te, puto. Mandei um headshot a vocês os dois. Ok. Ok. Vamos lá ganhar. Esse gajo meteu traps no chão, mano. Esqueci-me de rodar. Quem ainda teve mais que do final? Eu tive 32. Eu tive 34. 35. E muito fixe. Olha a loja, olha a loja, olha a loja, bem fixe. Bem podre. Eu curto a picareta.
Eu, não, o coiso está bem podre, o coiso, como é que se chama? Ih, picareta. Ih, o gajo é bem podre, mano. Oh, a picareta está bem podre. Puta, Parece puta, puta, aquela que... do. Oh, é essa picareta que eu tenho, Machado Imperial, olha lá. Queres mudar? Mudou a loja, puto. Yeah. Agora são 1 da manhã. Meia-noite. É meia-noite, what the fuck? Muda sempre à meia-noite agora. Sério? Yeah. Aí, puto, que loja fixe, puto. Fingerguns, puto, que saudade. É sempre à uma hora. À uma, what the fuck? É sempre à meia-noite, mano. Dantes não, Essa é Dantes para era onde, uma. puto? Ah, era. Dantes era uma. Não era Agora é nada. Dantes. Piu. Era assim. Aí, puto, a mãe precisa comprar a loja toda, puto. Puto, eu quero a Manichã Spets, mano. Queres? Vou E comprá-la só por causa Fingerguns, disso. puto. Piu. Piu. Dá-me a skin. Espera aí, só tô. Consegues mudar aquela picareta afinal ou não? Dá-me a skin, ó Bruno. Calma aí. Coisa. Aqui não diz nada, boy. Está aqui a reproduzir novamente, girar íntimo, cancelar, alterar Bruno. favorito. Mas não Tens diz de ter a cena parar. das fotos ligada, puto. Tens de ter a cena das fotos ligada. Como assim sendo das fotos ligada? Aquela cena para ganhar a bugidão, né? Então eu tenho. Eu tenho o bugidão. Aí tens? Não sei então. Ok. Então não sei, puto. Puto, alguém ainda me deixa nos pets, puto. Vou empoderar alguém para me dar a cena, mas deixa nos pets, puto. Pai, quem é que está aqui Puto, eu para me dar também uma queria a deixa nos picareta, pets? estava na loja hoje e no entanto. Isola. Mas eu acho que eles tiraram a cena dos presentes. Tu consegues dar presente a alguém? Deixa eu ver. Eu não consigo. Não consegues não, Primeiro. André. Não dá, não dá. Consigo sim, puto. Tá a aparecer aqui. Flipping sexy. Get V-Bucks. Get V-Bucks. Para dar. Puto, get V-Bucks é arranja V-Bucks, tipo, para Não, comprar, mas não para dar, para lá. puto, mesmo. No Não, botão não de dá dar. O cá. botão de dar é o Y. O botão de comprar é o Ah, X. já. As danças estão, o resto não está. Eu não consigo dar a munição, especialista em munição. Mas Ah, tens a mas isso é porque não bugidão, não? tenho. Isso é porque não tenho os V-Bucks, já. Bruno, tens os teus V-Bucks necessários. Eu Quantos não. V-Bucks, Martins? Tenho 0 V-Bucks. Então pronto, tu para dares tens teus V-Bucks. Ah, então, Tens mas quantos, tens como. Martins? Ah, tipo para comprar, né? Literalmente. Já, não dá para dar de outra maneira. Eu tenho 550 só. E ia Aí, dizer que puto. podias-me ter comprado a picareta. Pois podia, mas comprei para mim. És Graças a skin. boy gay. Mas já, está bacana a skin, a picareta até. Ai, puto, porque eu amo esta skin, puto. Espera aí, só estou aqui a responder umas cenas. Olha, devia ir parquinho com um colega meu. Ele disse para fazermos build battles. A dizer que vai perder. Fogo, mano, é bué podre, boy. Então assim nunca posso dar presentes a ninguém. Nunca tenho V-Bucks. Bem triste a dizer que nunca vou receber presentes na minha vida. Puta, eu não acredito, puto. Eu vou comprar 1000 V-Bucks para comprar skin, puto. Comprei? Aí, puto, faça-me 50 V-Bucks. Tem que ir para o save the world. Puta, ainda hoje disseste que não me compraste a picareta porque não tinhas V-Bucks e o gajo agora acabou de comprar V-Bucks. Ok, André, Não, puto, obrigado. agora. Obrigado, Mas obrigado, obrigado, obrigado. é porque a skin é bonita, puto. Oh, mas depois. É picareta, não? Ai, ai. Fogo, já viste este gajo, mano? Ainda hoje disse que não tinha V-Bucks. Eu. Ai, fogo. Ok, sabá.1150 V-Bucks. Yeah, puto, eu consigo bem as a gift, Vai mas tu, ainda foi sexy. bitch. Estava a fazer step, desculpa, ok? Olha, vai, eu vou para o lobby do gajo.
Na boa. Ok. Vá, até já. Vá, tchau. Fica bem. Ficámos dois, Bruno. Ou tu vais abandonar-me? Quê? Ficámos nos dois ou vais abandonar-me? Puto, vai, mete rede e está calado. Puto, eu amanhã vou para o servidor, foram mais 50 V-Bucks para comprar a skin. Ah, eu não. Eu nada, eu nada. Ou então na próxima loja tens que comprar alguma coisa. Não vou ter V-Bucks, puto. Ah, vamos jogar perto para a Zora. Quem ganhar. Ganha o cu da mãe do outro, vai. Ganha o quê? Ganha o cu da mãe do outro. Não, quem ganhar. O perdedor tem que comprar. Skins não, nem danças. Não. Já sabia que ia dizer isso. Picaretas então? E aí? Tem que. Está a picareta que compra. Oh, já compraste boas cenas à toa, puto. Já compraste a picareta, já compraste a dança. Puto, foi sem querer. A picareta não foi à toa. Estou a dizer que compraste boas à toa. Foi, cala-te. Ok. Então, mas esta bosta nunca mais entra? Tomás, oh, partilhei com os teus gajos, mano. Diz aí, oh, vão ver esse gajo. Esse gajo faz live. Lives muito grandes e com grandes highlights. Mas assim. Olha, não. Diz. O playground que acabamos de fazer é o que eu chamo um bom playground. Puto, foi um playground bem fixe. Apesar de me ter roubado. Ei, oh puto, não, bora sair. Não, caga nisso, eu jogo com esta picareta então. Fogo. Eu meti a picareta que não gosto muito. Mas já, caga nisso, jogamos com ela. Eu jogo com ela. Tu estás aí à uma da manhã. Aí já é uma da manhã, não é? Aham. O Bruno está bué. Vou jogar, vou ganhar. Se eu, talvez não aziar. Toda a noite. Tu vais jogar mesmo toda a noite. Ou não? Tem gajo a ver a live ainda? Aham. Tá vendo? Quantos? Dois, puto. Sou eu mais um gajo. Deve ser o Rodrigo. Isolado. Só os amigos gajos estão a roçar o cu a ver a live, puto. Puto, a estas horas queres o quê? Estas horas quero ganhar, puto. Sabias que para mim dormir é pensando sempre. Eu odeio dormir. Estou a perder tempo da minha vida. Porque quando vou para a cama estou cheio de energia ainda, puto. Yeah. Eu não, eu até gosto. Especialmente se tivesse uma gaja ao teu lado. Aí esquece, puto. Aí posso dormir 30 vezes num dia, puto. Vou cair numa deagle. Ok, tenho uma deagle. Pinhão de mão, tá feito, puto. Não preciso mais de uma arma para ganhar este jogo. Olha, põe um pinhão de mão, pronto. Não preciso mais nada. Olha, lança granadas e enfia-se fora. Corre, agora que não preciso mais nada. Madeira. Agora não preciso mais nada. Já foi um, puto. What the fuck, tem gajo atrás, puto. Ok, tá. Oh, puto, este gajo está a 5 de vida, literalmente a 5 de vida. Está a 5 de vida, puto. Este gajo está a 5 de vida, puto. Vai rápido, Bruno. Ele vai rever um amigo. Ele está muito soro. Ele vai rever um amigo. Puto, eu também preciso de vida, o que é que queres que eu te diga? É para ver se consegui lá para o servidor um bocadinho. Não, podes ir. Não, estou a brincar, não. Eu vou acompanhar-te. Era um teste para saber se realmente queria jogar comigo. Isso és um bom amigo. Era um teste para ser um bom amigo. Que és? Por que eu não digo sem nada, assim, se eu tenho que te shot com a mãe? John Wick, by the way, putz. Thank you.
Como é que é? Tudo bem com vocês? Pá, pá, pá. Estou a reagir ao problema de reagir à skin da loja. Olha aí. Tu viste aquele clipe em que era um gajo da PS4 que tinha um amigo pôs-se à frente, o gajo fez um amigo no solo, o gajo dava uma cenepada no outro gajo e um amigo pôs-se à frente e ia cenar para mim para o meu amigo a matar. E depois apareceu aquela música. Tum, tum. Tem lama? Lama aqui no meio de nada. Olha, se quiseres ficar aí, vai people. Não, vai de certeza people aterrar aí. Então vou cair na rua, não mais inteligente. Não, ou não tem gajo aqui no lava. Não tem gajo aqui no lava. Ou então tem? Ok, tu caíste em lazy. Double burst, por isso é que vai ser. Tem gajo no lava ou não, putz? Não tem gajo no lava, tem lava só para mim. Uau, Mr. Bruno! Double burst é a melhor cena que posso fazer. Tirando para picanha alemão. Isso aí é o que faz. São dois balões, salta. I'm coming, Mr. Bruno. O que é que o gajo? O Noto passou. Está na minha frente. Não way, puto, o gajo ficou 10 de vida, vai por favor. Puto, o gajo estava muito assuro, wey. Assim é que eu fiquei sem balas. Faz para correr, só vi os pés. Olha o medikit aí, que bonito. Nem gama. Deixa estar isso para mim. Toma, peraí, toma. E assim sim. Um bom amigo, velho. Não tem shot, cara. Tem uma tática, verde. Para mim. Não. Tem gajo aqui. Deixa eu pular um gajo aqui. Tem mais uma tema aqui embaixo. Troca. Olha o loot, tá esses gamas. Nem gamei nada. Olha, tudo aqui balões, que vejo. E porque eu preciso de mijar. Sad story. Um homem não achou. É isso que são. E peraí, ó puto, já vem. Fogo. Bola, vigilou. Ouve sem parar o balão. Balão. Ouve sem parar o balão. Eu sei.
Dark smile of friend. Aponto, oh, olha aí meu balão, olha meu balão, olha meu balão. Olha, olha. Olha. O que é que tem? Aquela cena do loser. Só por isso vou andar o jogo todo com o balão. Vou para outro, será que é? Tem a skin da ursinha. Olha, tem que minis boa à toa. João. O outro é o quê? O outro foi o quê? O outro foi o Dark Burger. Olha aqui minis porque. Tem que minis. E agora o que é? É outra vez o ursinho. E agora a seguir. E a seguir feia. Outro ursinho. Fogo. Cara, temos. O Vela. João. Sobe, sobe sem parar. Turu, tu, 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 turu. Só um bom amigo a partir dos de lá, mas toda mudada. Olha o balão que tu tens. Tu és boi burro. Qual é que era? Era o do Lusa. Pois, já encontrei para aí 40 balões. O balão agora? Hã? Loser, quero loser. Quero... Olha, outro balão de loser. Olha. Olha. Balão de loser. Que legal, cara. Ah, vai-te tomar no cu. E é bem amarelo. Tu não me veste aquele minis, puto. Mãe, tchau, filho. Fogo, puto. Estou aqui a dançar para ti, puto. Fortnite versus vida real. Fortnite. Queres logo, vida real, morres. Estou aqui a passar aqui pela cena de lago porque estou à procura de um Big Shoe ou qualquer coisa, não sei lá. Aqui uma trap. Nada especial. Um baú para mim. Baú para mim. Um slurpezinho e uma miniganzinha. Não vais levar minigun. O balão do João. Sobe sem peidar. O que tem aqui? Chest here? Yeah? Não, não tem nada. You're here, do not come here. Ah, yeah, mano, boy. Ok, se ficares com as balas da erra, fica com as da SMG. Justo. O balão. Olha só os balões agora. Não é que as balas não têm nada. Todos. As balas não têm nada, vai triste a minha vida. Os balões não têm nada, as balas... Ah, um ursinho, boa. Eu mandei o ursinho fora, agora tenho 3 balões. Quem é que disparou, puto, foste tu? Isto foi balão arrebentado. É, foi balão arrebentado, fica boa, tá bom. Será que tem ganho ali naquela fortaleza portátil? Será que partimos da fortaleza portátil, Bruno? Vai ter uma china épica, puto. Ah, não, não sei tanto. Quer dizer, a fenda portátil? A fenda portátil não, ó. A fortaleza portátil. Claro que não, bora já para o safe. O balão do João. Todo sol sem parar. Mais um balão. Que diversão. Um gajo foi estar aqui na runa. Quer dizer, deles. Bora. Já vou disparar. Sou aqui na runa, sabes? Vou faltar por um drop. Chega o André e apanha o drop do nada. Apanhei o drop. Fenda portátil. Nova shotgun. Pronto. Agora pego na fenda portátil e dou a bada e vou para a tua beira.
Headshot num. Vou apanhar a droga de escopeta lasa. 24, gosta de soro. Vou apanhar em cima da água. Olha, preciso fazer missão com o Rocket, puto. Puta! Vou fazer missão com o Rocket, puto. Mas toma lá, sai. Não, agora estou em fixe no cu. Puto, não queres roubar mais um bocadinho? Oh, não, estou. Oh, go. Tarde demais, já estou a chorar. Agora fica com isso tudo difícil no cu. Agora estou mad, estou mad. Acho que eu estou na, não? Outra vez. Melhor combinação. Bam. Minha mão. Oh, e quem é a mão aí? Bam. Tem ali P90. Tens... Rocket ou não? What the f... Tenho um rocket só. Só um? Eu tenho bandas para ti, puto. Bacana. Mas como é que tens tal lançador? Eu não reparava o lançador. Tem baú? Um gajo acertou-me um tiro. Do pão. E o baú? E o baú não tem nada disso. Olha, eu tenho rockets aqui dropados. Oh, tem um gajo aí a 111. Calma, dá-me os rockets e... 43, 46. Oh, acertei boas vezes no gajo, acertei boas vezes no gajo. Já acertei na vida, tenho 90. Tenho 90, não? Não deixes passar, puto. Não deixes passar. 37. 31. 10 bandagens, por favor. Não fiques parado, olha os gajos. Estão gajos em cima. 31 lá em cima. Vai, protege aí. Disse 3 vendas. Olha, tem lá nos pedras, se eu preciso. Tens lareira. Lareira. Tipo, fogueira. Campfire não. Dá-me rocket. Não é rockets, é rocket. Só tem um. Ninguém disse que podia responder. Eu preciso causar 100 damage com rocket. Para completar a week 9. Minha amiga, opa! Não tem 3 sniper. Nem eu. Já esteja aqui em casa também. Não seria muito fácil jogar contra nós, mas ainda assim. Ora, outro lado nos pede. Queres usar um peixe já nos gajos de tilted? Bora para tilted, já mete aí em tilted. Quase o gajo me acertava, puto. Olha aqui um gajo no monte. Boa. Fogo, mano, olha a minha vida, meu. Toma bandas. Posso pôr no sniper? Podes. Putão, nervos, como é que eu... Oh, puta, sério, mano. Que nojo. Vai assim... Bandas, será que vale a pena levar? Não. E aí, também não vale a pena, vou levar bandas. E yeah, bandas vale a pena. Imagina que ficamos a soro. Yeah. Olha, tenho mais um launch pad, se for possível. Ouviste? Tenho mais um launch pad. Uhum. 5 kills e tudo. 2. Também gamei de quase todas. Agora... Ai, quase que era de shot, o gajo disparou. 31, só tem 31 no gajo. Quer dar bolts? Pá, se quiseres me dar. Emprestar, não é dar. Emprestar e empresta. Só para ver se dá para dar knock nos gajos ali em cima. Depois deixa-me dar-me outra vez. Protege aí dos lados, por favor. Será que... Mano, rocket. Eu vou mandar o rocket também. Pum!
baixo. Manda para baixo para eles caírem. Não há sniper, se for. Não há sniper. A sério que não apanhaste a minha capa, mano? Fogo, puto. Ui, estão perto. Puto, mas vou na parte dos lados, puto. Ai, dos lados, mas não é dos lados. Como assim dos lados? No meio do outro lado, lá para a runa. E há, tem mais na runa. Mais na runa, viu? Dá-me minis, se que baixo. Só tenho um mini, mano. Enjoy. Tem um launchpad. Bora. É só para mim, os preços são o primeiro. Olha, para. Anda, puto, rápido. Está bom, já. Vamos para onde? Dá rastros. Está a sorte esse gajo. Está fechou. Bolsa. Ele está comigo, ele está comigo. Ele está comigo, está aqui mais comigo. Está escondido, vou esconder-me também. Está aqui mais comigo. Rápido. Está aqui mais comigo. Ai, puto. Eu estou a falhar muito, mano. Que nojo, puto. Fogo, Zé. Fogo, mano. Puto, estou a falhar muito, mano. Qual é a cena, puto? É que tu és bom sniper e não és muito bom shot, mano. Eu sou bom shot e mano, sou muito bom sniper. Estás a ver? Fogo, Zé, mas hoje estou a falhar bué de tiros, mano. Fogo, mano. Já vi muitos momentos em que falhaste bué, puto. Hã? É, mano. Tu demoras bué para tipo. Não me dá para ganhar de mão, puto. Estou muito triste. Miguel, sai da partida, Miguel. Miguel! Está com o Miguel, bro. Está com o Miguel. Miguel. Miguel, morre. Olha aqui, puta. Olha aqui, Miguel. Já ganhámos algum hoje? Ou foi ontem? Foi hoje a da calamidade? Acho que foi hoje. Em Bobinas, acho que foi hoje de manhã. Yeah, foi hoje. Hoje ganhei o sol, 9 kills. Hoje ganhei o sol, 6 kills e... Estava a jogar bué, meu, mas agora, tipo, sei lá, deve ser de jogar muito. Deixe de acertar os tiros e o caraças. Bem nervoso. Costumas ficar nervoso a jogar?
Como assim já nervoso? Agora? Começar a tremer isso? Já. Yeah. Só quando estou tipo no final, quando o jogo está a ser tipo boa pressão e isso. Putz, isso é uma cena que se treina. Eu no início tenho muito isso, mas agora já não tenho. Sim, mas agora eu... também já não estou muito. Já, yeah, porque tu começas a ganhar e perceber que tipo... Não é pressão final que vai ser diferente. É, mas também não é. Ok? Se eles ajudam, eu tenho gasto na minha casa. Estou aí, eu estou aí. Eu estou de Darren, na série. Hã? Eu estou de Darren. Já não vejo isso à bué, meu. Fogo, ganda nostalgia. Eu estou aí. Sim. Anda para a minha espera. Finalizo! Finalizo! Quando é que a cena finalizava? Não? Queres mais um bocadinho, Zé? Ó, Zé, não queres ainda mais um bocadinho? Olha, vai que ainda estou trapa ainda. Cancela, Bruno. Ok. Bora fazer uma coisa. Vais com a mochila dele? Peraí. Agora com a mochila dele mesmo. Agora com a mochila dele. Violation, onde é que estás? Violation está aqui. Now! Happy Blockbusters are back! Happy Blockbusters back! Não concordas, Bruno? Dança, Bruno! Espera aí, está difícil de escolher. Blockbusters felizes! É! Quando, se nós ganharmos, temos que fazer a dança de Blockbusters felizes. Jubilation! Alegria! Foguetes, balões! Alegria! Alegria! Animalaço! Jubilation! Alegria! Foguetes, balões! Yay! Dancinha de novo! É uma calça de cerrado! Yeah, come here, Blockbuster Feliz. Come here. Blockbuster Zepis. Mas é que o Blockbuster...
Puto, estou com muito ping. Não vou aconselhar uma triste da tua vida, puto. Estás com muito ping, eu estou com 40 de ping. Era salto, hein, puto. Puto, eu odeio salto. Não é nenhuma, vamos só por si. Bora cair na minha casa, bora cair na casa azul. Casa azul. Vou cair na parte de baixo da casa azul. E puto, este aqui é bom para o player, parece bom Fearless, só que não deve ser. Eu sou Fearless. Não. É um gajo que chama de Xbox. Eu também acredito que estás. Tenho uma trap, vou botar aquela junto com esta trap. Se vai dar, dá-me, puto. Eu tenho arma refocada. Copo nele. Picareta mesmo. Oh mano, o quê? Ah, porque eu odeio este jogo, olha, o último que eu vou fazer. Manda-lhe grande, deixa eu ter 43 de vida. Calculado. Mais um. Vou fazer o que na trap. Ih, o gajo que na minha trap não caiu. Nope. Se fala no caralho, espera. Às vezes joga aqui a spam, mas corre. Não tens mais trap? Não, vou botar a polícia aqui dentro. É tipo. Ai. Spammers SMG, puto. Vai, olha, puto, fica bem, é o último jogo que eu fiz. Vá, puto, tchau, fica bem, puto, estou de vida.